A inflação nos 15 primeiros dias de março apresentou queda. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo ficou em 0,43%, um recuo de 0,99 ponto percentual em relação a fevereiro. Para o IBGE, o índice foi o mais baixo para meses de março desde 2012. Em março, o índice ficou em 0,43% contra 1,42% de fevereiro. De acordo com o IBGE, dos nove setores pesquisados, sete apresentaram desaceleração na taxa. São eles: alimentação e bebidas, habitação, transportes, saúde e cuidados pessoais, despesas pessoais, educação e comunicação já os dois setores que apresentaram aumento no índice foram artigos de residência e vestuário nós temos duas grandes preocupações em termos de da economia nós temos uma que é reduzir o desemprego fazer o Brasil voltar a crescer e fazer isso com, com controlando a inflação a boa notícia é que a inflação já mostra todos os sinais de declínio a por parte do próprio mercado, que geralmente é um pouco pessimista, a, a convicção de que a inflação está numa trajetória de declínio. O IBGE também divulgou hoje a taxa de desocupação em fevereiro. O índice ficou em 8,2% nas seis regiões metropolitanas do país, uma alta de 0,6 ponto percentual em relação a janeiro. Na comparação com fevereiro de 2015, a taxa subiu 2,4 pontos percentuais.